What makes the sun go to sleep every night? And what's it dreaming of? I wonder. How come the sky sometimes hides behind the clouds? Maybe it's just like me, a little bit scared of heights. Why does the rain always keep on pouring down when it's gray outside? Hey traveler, tudo bem? Começando mais uma viagem aqui do canal Viajante. Obrigado por estar de volta, obrigado por estar acompanhando aqui o canal. Se você chegou aqui agora pela primeira vez, seja bem-vindo. Estou no meio da floresta amazônica pela primeira vez. A Amazônia brasileira está aqui no canal, está aqui vindo dos meus destinos. Esse que é um dos lugares mais importantes, não só para o Brasil, mas para o mundo inteiro. Os próximos dias prometem muitas aventuras e um contato ainda mais especial com a natureza. Eu estou num hotel que se chama Juma Lodge. Ele é totalmente isolado, embrenhado no meio da mata. A gente está sem conexão nenhuma. E hoje já vou começar os passeios. Eu acabei de chegar e agora já vou sair para fazer um passeio de canoa. E vou compartilhar tudo aqui com você. Espero que você curta esse vídeo. Bora lá? A mata tá chamando. Know me. Take the time to dig deep underneath this red heat. We could really meet. It's time to lose these naysayers. We're better off, the air will be richer, and everything's so much easier. E o meu primeiro passeio aqui na floresta é um passeio de canoinha, esse barquinho aqui de madeira. E aí a gente está navegando aqui no rio Juma. A gente está na época da alta do rio, então a gente está navegando quase na altura da copa das árvores. É bem diferente, né? Bem mais tranquilo do que quando é um barco a motor, que faz mais barulho. Aqui a gente tem esse silêncio, dá para ouvir a natureza. É um passeio bem legal. You wear me down.
meio da floresta amazônica é uma das atividades mais legais que você pode fazer por aqui. É quando você se sente realmente abraçado pela floresta. É quando você vai ter a oportunidade de encontrar com espécies raras de animais, de plantas. Se prepare por conta do calor, que apesar assim, eu não estou sentindo muito calor, mas eu estou sentindo muita umidade, então eu fico transpirando o tempo todo. Então é muito importante sempre ter água com você. E seguir as orientações do guia. Não filmar enquanto você anda, porque você pode escorregar, você pode cair. Você pode cair num buraco de tatu, não é mesmo? Mas, cara, sério, esse lugar aqui, surreal. Os principais passeios que a gente faz aqui na Amazônia é visitar a casa dos caboclos. Aqui a gente pode ver como que eles vivem e também do que eles trabalham. Uma das principais atividades deles é a produção de farinha de mandioca, um dos itens fundamentais que sempre está presente no prato deles aqui e que também é fonte de renda, né? Porque eles vendem para outros lugares. É bem legal. Muita gente acha que viajar para a Amazônia é uma opção muito cara e acaba não cogitando vir para esse destino. A diferença principal, eu acho, que é o hotel que você vai escolher. Os hotéis mais isolados, que ficam mais distantes de Manaus, principalmente, que ficam mais embrenhados na mata, eles são um pouco mais caros por conta de toda a logística para você chegar lá, para o alimento chegar lá. Porém, também existem as opções de hotéis que ficam mais próximos da cidade, como esse que eu estou agora, que é o Eco Park. Aqui você também tem a experiência de se sentir dentro da selva, porque você está num hotel de selva, só que você não está tão longe da cidade. Então, por isso, é uma opção mais em conta. É um tipo de hotel que também você encontra lá na Aventuras, que é a agência que me trouxe aqui. Eu vou deixar o link aqui na descrição, e aí você pode dar uma olhadinha com mais calma e escolher a melhor opção para você, beleza? Eu mostrei um pouquinho da viagem aqui para vocês, eu espero que você tenha curtido. Se você curtiu, deixa seu like aqui no vídeo, deixa um comentário se você já veio para cá ou se você tem alguma dúvida sobre a Amazônia. Obrigado por ter acompanhado, mais dicas eu vou deixar completas lá no blog, tá? Tá o endereço aqui na tela. Você também pode me acompanhar no Instagram, onde eu sempre compartilho a viagem em fotos e também nos stories.
E é isso. Obrigado por ter acompanhado. A gente se fala, a gente se vê, até mais.